Fala galera, beleza? Vocês estão bom, pessoal? Olha essa dica aqui, ó. Você é dona de casa que tem uma geladeira dessa, uma Continental. Essa aqui é uma geladeira frost free. O defeito dessa geladeira, pessoal, o cliente reclamou que é o seguinte: quando ela liga, ela fica fazendo um barulhão. Olha aqui que é o barulho dessa geladeira, pessoal. Quer ver? Ó. É o gelo que tá pegando ali, ó. Conforme vai fazendo esse gelo aqui entra ali, ó, e faz esse barulhão. Aí o pessoal fala: ah, minha geladeira tá com um barulho muito alto, um barulhão muito estranho. O que que é? Isso daí, pessoal, esse gelo que cai ali, ó, e faz esse barulho. Só que a gente tem que entender o porquê que isso está acontecendo. Não era para acontecer isso, pois essa geladeira é uma geladeira frost free e ela tem vários mecanismos. Então vamos lá, eu vou deixar a dica para vocês dessa geladeira aqui. O que que acontece com ela? Primeira dica que eu vou deixar é o seguinte. Aqui, ó, nós tem essa resistência, que é uma resistência, ó. Aqui ela aqui, ó, essa aqui, ó, essas pecinhas aqui é tudo resistência de degelo, ó. Certo? Aqui atrás, ó, para vocês verem o tanto de gelo que tem aí, ó. Então esse gelo não tá indo embora. Ele não tá descendo lá para baixo como ele deveria. Tinha que fazer o degelo, ó. Fez o degelo aqui, pode ver que aqui tá beleza, fez o degelo. Só que ele parou tudo aqui, ó. Certo? Então, por que que isso acontece? Geralmente, no caso dessa geladeira aqui, o defeito é o seguinte. Aqui, ó, quando acende a terceira luz, para fazer o autoteste. A terceira luz, ela liga essa resistência aqui, ó, certo? Essa resistência dessa geladeira, eu fiz o autoteste dela, ela esquenta essa e esquenta essa. Pra cá já não tá esquentando. E lá embaixo também não tá esquentando, ó. Vou pôr a mão nela aqui, ó, tá gelada, ó. Só que se eu vir aqui, ó, nessa área do lado de cá, ó, tá quente, ó, não dá nem pra pôr a mão. Tá muito quente, ó. Então o defeito dessa minha geladeira é a resistência de degelo, certo? Antes eu queria pedir para você se inscrever no canal, deixar o seu like aí, compartilhar aí, deixa o joinha para ajudar o canal a crescer, graças a Deus. Pessoal, então fica essa dica aí. Essa geladeira, o defeito dela é essa resistência. Eu vou fazer um outro vídeo aí, como que faz o autoteste dessa geladeira, para você descobrir por que que isso acontece. No autoteste, ele vai testar o motor para ver se o motor tá bom. Ele vai testar sensores. Aqui tem um sensor, aqui tem outro sensor. E ele vai testar a resistência, que é o mesmo teste que eu acabei de fazer aí. Fica a dica para você aí. Próximo vídeo aí vai ter o autoteste dessa geladeira. Se inscreva no canal, deixa o like e compartilha aí. Valeu!